Ai, sou feito um malandro, já? Cara, não queres ir com a mulher, não é isso? Não está molhado, hein? Você está achando. Edu! Você está no chão? Mas depois pode ter mandado a rede. Fazer
paredes, para! Banda do Marco, o Xuxo, o Nogueira, o Nuno e o Mangas. Vai-se organizar, bora! Ok. Está mortinho para dormir com o lado um gajo. Sim, bom. Muita vontade. Vamos mandar a volta.